Boa noite, pessoal. Boa noite. O microfone está bem fora aqui. Bom, é um prazer estar aqui, nessa noite aqui. Um pouco fria, né? Mas já está esquentando já. Estou achando vocês bem sossegadinhos aí. Vamos agitar um pouquinho aí, galera. Isso aí. Quem vai ficar aqui fora, aqui sim, aqui na frente, pulando aí? Quem é os loucos? Quem é os loucos? Aê! Brincadeiras à parte, mas nós estamos aqui para fazer um som aqui, som de responsa aí, né? E vamos de música, sem mais falação, vamos de música, que é o que interessa.